participando hoje aqui da Prefeitura Municipal do sorteio de mais de 30 casas do lote urbanizado, será construído aqui no município de Bela Vista, em mais uma parceria com o governo do estado. Tivemos, nos 8 anos do governador Reinaldo, uma grande parceria com 102 casas do lote urbanizado, e agora com o governador Eduardo Riedel, mais 30 casas do lote urbanizado já sendo construído aqui no nosso município. Então essas parcerias importantes que continua no novo governo do estado do Mato Grosso do Sul com a prefeitura municipal e que virá muito mais. Já temos o compromisso e a promessa de mais 30 casas para o futuro, continuarmos com esse programa que vem beneficiar as famílias que mais necessitam de habitação no nosso município.